Galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, estamos aqui com mais um videozinho. Nesse vídeo nós queremos estar mostrando para vocês aqui algumas coisas que estão acontecendo com esta lavadora. Essa lavadora aqui é uma turbo limpeza 6 kg da Electrolux. E nós queremos mostrar, pessoal, para vocês algumas coisas que acontecem com ela que nem nós sabemos ainda. Sabemos que ela não está funcionando. Então nós temos aqui que fazer alguns exames nessa máquina e vamos aproveitar para fazer o vídeo para ensinar os amigos aí, dando prática para muitos que estão pedindo, né? Tem pessoas que querem aprender, mas acham que precisam ver mais. Então aqui nós vamos tentar mostrar mais. Vamos mostrar uma máquina que nós não sabemos se está funcionando ou não, pessoal. Vamos ligar ela. Vou colocar aqui na extensão. Nós vamos ligar. Nós nem sabemos se essa máquina funciona ou não. A única coisa que eu sei que nós queremos fazer ela funcionar para poder mostrar para a galera aí que por mais difícil que esteja uma máquina, ainda é possível consertar. Bom, pessoal, vou estar mostrando para vocês aí para ver se fica legal. A galera tá pedindo aí para que a gente mostre mais vídeos e a gente vai aproveitar para mostrar esse videozinho, que nesse videozinho vai dar um pouco de prática para algumas pessoas aí, né? O pessoal tá querendo ver e nós vamos tentar mostrar, tá ok? Vamos lá. Vamos colocar na tomada, vamos ver se ela vai acender o LED aqui em cima. Já está na tomada. Olha aí, pessoal. O LED acendeu. Realmente está verde. Agora eu vou apertar para vocês verem que ele vai apagar. Olha aí, está escuro, agora está clarinha, né? Então realmente o LED está acendendo, mas agora nós queremos ver muito mais mesmo. Vamos acertar nossa câmera aqui. Estamos aqui numa nova oficina, pessoal. O negócio está difícil aqui, até organizar tudo é um sofrimento, dói na alma, hein? A gente tinha tudo lá bem arrumado e resolveu negociar o lugar, né? E agora estamos em outro lugar aqui, mas vamos organizar, breve vai ser muito bonito, mas por enquanto está meio difícil. Vamos lá, então tá, vamos colocar para entrar água. Aqui está para lavar. Ela não dá nenhum sinal. Aqui deu sinal pedindo água, certo? Então aqui ela está pedindo água. Vamos mais para frente. Aqui é centrifugação. Nenhum sinal. Mais um pouquinho. Também nenhum sinal. Vamos agora colocar no iniciar para ela pedir água. Quando roncar a bombinha vai estar pedindo água. Mais um estalinho, eu acho. Vamos ver. Ela era para estar pedindo água, pessoal, na letra A, logo em seguida, mas não pediu. Em alguns casos o botão pode estar invertido. Vamos ver aonde que ela vai começar a roncar para pedir água. Já está na letra C, não pediu água ainda. Vocês já viram isso? Pode estar invertido o botão, pessoal. Daí aqui embaixo é para centrifugar, né? Se tiver invertido. Vamos ver. Até agora nada, olha aí, ó. Tá no D. Não pediu água ainda. Só pediu água na letra G. Então nós vamos fazer o seguinte. Já que ela só pediu água na letra G, nós vamos achar aqui, ó, já achamos, a mangueirinha do nível. A mangueirinha do nível. Vamos puxar a mangueirinha por aqui por dentro, para poder mostrar para a galera aí. Meio difícil um pouquinho de puxar aqui, mas nós vamos dar um jeito. Olha aqui, ó. Tiramos aqui, ó, a mangueira do nível do pressostato, tá meio preta, escura, né? Então tá, se ela, aí ela pediu água aqui, pessoal. Agora nós vamos soprar na mangueirinha para ver se ela faz algum sinal de bater, alguma coisa, né? Então tá, deixa quando ela estiver roncando. Ficou quieto aí, não sei porquê.
Vamos voltar. Aí, tá roncando. Agora eu vou soprar na mangueirinha do nível, pra ver. No 3. 1, 2, 3. Nada. Olha, eu tô com a mangueirinha dobrada aqui, pessoal. Mas não dá nenhum sinal. Nenhum sinal. Então vamos ver o que pode estar acontecendo. Não dá, vou soltar. Nenhum sinal. Vamos ver o que está acontecendo com essa máquina. Vamos puxar mais para cá. Vamos ver se algum problema com a placa. Vamos desligar um pouquinho. Vamos achar uma... Vamos examinar a placa dela. E se for necessário, a gente troca. Aqui temos muitas placas. Vamos ver o modelo dela exatamente. E vamos fazer a troca. Pode ser a placa que esteja com problema, né, pessoal? Então, galera, a gente tirou essa placa aqui. E vamos... Ela está bastante danificada. A gente vê assim que corroeu um pouco essas trilhas de cobre, né? Então a gente colocou outra placa aqui, uma placa usada para teste. Vamos ver se vai dar algum resultado. Vamos experimentar ligar para ver. Bom, entra água, isso roncar para entrar, estava roncando. Só que agora vamos ver se vai roncar em outras posições, né? Porque estava roncando numa posição só aqui. Vamos ver se aciona o motor pelo menos. Vamos ver. Desligou. Bom, agora pelo menos acionou o atuador. Pode perceber. Vocês vão escutar barulho comigo aqui? Vamos lá? Olha aí. Melhorou um pouco. Deu um sinalzinho. Acionou o atuador. E agora está entrando água no normal, certinho. Vamos ver aqui. Ó, pessoal, provavelmente que se fosse só a placa, de repente, né? Menos mal, né? Se for só a placa, a gente tem mais chance de consertar a máquina mais rápido. E para o cliente também sai mais barato, né? Porque às vezes tem mais outros casos. Claro que a placa é uma das coisas mais caras, mas se a placa tiver só ela com problema, fica mais fácil. Ó, ela tá pedindo água. Vamos experimentar soprar aqui na mangueira, no nível, para ver se nós vamos chegar a uma conclusão de que seja só a placa. Vamos lá. Assoprei na mangueira do nível. Tô com ela dobrada. Só que eu vou ter que soltar ela. Porque vou ter... Deixa eu ver se eu vou conseguir, pessoal, prender ela aqui. Porque eu vou ter que soltar... Vou colocar a minha câmera num lugar aí. Pra poder mostrar pra vocês. Vamos ver se ela... Talvez ela esteja agora no enxágue, né? No molho, né? Se ela estiver no molho, assim que eu mudar de posição, ela pode começar a bater. Vamos ver se ela vai começar a bater. Eu vou virar um pouquinho aqui, ó. Vamos ver. Esperar um pouquinho. A mangueirinha escapou aqui. Vamos ter que prender ela de verdade, né? Vamos prender a nossa câmera aqui. E agora vamos fazer a modificação aqui, tá, pessoal? Olha aí, pessoal, ela não bateu. Tô com a mangueira dobrada. Vou girar aqui, ó. Pode ver. Vou girar um pouquinho. Ela não começou a bater. Vamos até na letra D. Vamos até na letra E. Vamos no F. Até agora nada. Até agora não bateu, não deu sinal.
Então vamos ver o que está acontecendo, tá? Vamos pausar um pouquinho aqui, tem um som passando aí, um carro de som, né? Na paradinha. Olha aí, pessoal, encontramos aqui um problema no chicote aqui, ó. Você pode ver, tá tudo desligado aqui, deve estar com alguns problemas mais. Vamos ligar aqui esse chicote do motor para nós ver se vai dar um sinal perfeito agora. Ligamos o chicote do motor. Então agora vamos ver em cima novamente, tá, pessoal? Vamos ligar ela outra vez para nós ver se ela vai iniciar alguma coisa na hora de bater ou de centrifugar. Vamos novamente acionar aqui, ó. É isso aí, ó. Vamos ver agora. Vamos ver se ela faz aquele início, porque ela teria que dar uma volta, um giro, né? Não deu nenhum sinal. Vamos dar meia voltinha, só um estalinho aqui. Vamos ver se ela dá aquele giro, porque a Electrolux costuma dar um giro na hora que você liga ela, né, pessoal? Ela está acionando algumas coisas e algumas coisas não está acionando. Aí, ó, passou a dar um sinal de entrar água, mas a gente quer mais, né? Isso não é o suficiente, ela precisa bater, né? Então vamos ver aí, pessoal. Vamos fazer uma nova troca de placa para ver se de repente não é a placa que está com algum defeito. Vamos, enquanto vocês estão aí ouvindo esse barulhinho dela, eu não quero tomar tanto tempo de vocês, eu vou trocar a placa novamente aqui, pessoal. Vamos colocar outra placa, porque pode ser a placa que está bastante condenada, né? Vamos fazer a troquinha aqui rapidinho. Olha aí, galera, estou trocando aqui rapidinho a placa, para não ir muito longo o vídeo. Se nesse vídeo não der para dar o resultado para vocês, no próximo vídeo a gente vai conseguir, se Deus quiser, né? Vamos lá, vou ligar de novo. Vou ver se dá algum sinal. Liguei ela, já com outra placa. Em alguns casos, pode ser fio quebrado. Porque às vezes o fio quebrado faz a diferença, né? Complica tudo. Vamos dar uma voltinha aqui no... Olha aí, pessoal, ela está fazendo um barulho na bomba. Tudo indica que essa bomba está estourada, danificada. Então a gente vai passar para um próximo vídeo para poder mostrar mais claramente para vocês e ver o que realmente está acontecendo. Tudo bem, pessoal? Vamos ver o que está acontecendo com a bomba desta máquina. Olha aí, galera, esta bomba aqui, infelizmente, está muito danificada aqui, muito podre aqui dentro, muito cheia de sujeira, muita coisa. Essa bomba não presta mais. Então, nós aconselhamos vocês, quando a bomba está desse jeito, fazendo esses barulhos esquisitos, a melhor coisa que você faz é usar uma bomba nova. Assim, certo? Aí você coloca ali, tranquilo, não vai fazer barulheira, vai ficar sossegado, tá bom, pessoal? Então, se você vê que a bomba da sua máquina está enroscando com esse tipo de problema, muitas vezes você pensa, não, minha máquina queimou a placa. Mas por que a placa queimou? Porque a bomba queimou. Então a bomba queima, a bomba danifica, entra dando alta amperagem e acaba com a placa. Muitas vezes a queima da placa é não por causa da placa, mas sim por causa da bomba. Beleza, galera? No próximo vídeo eu passo mais informações, mais dicas. E um abraço a todos vocês. Muito obrigado, galera. Esse vídeo não ficou como eu queria, mas no próximo a gente vai voltar e mostrar para vocês melhor, tá ok? Obrigado, pessoal. Até mais.